O corpo do cineasta e escritor Ziraldo está sendo velado no Museu de Artes Modernas desde as primeiras horas da manhã deste domingo no Rio de Janeiro. Ele morreu aos 91 anos em casa, dormindo, de causas naturais. O velório é aberto ao público. Familiares e fãs fizeram questão de prestar as últimas homenagens ao artista. O sepultamento está marcado para as 4h30 no cemitério São João Batista, na zona sul do Rio. Ao lado do caixão, um boneco do Menino Maluquinho, personagem mais conhecido criado pelo artista. E o outro de Jeremias, o Bom. Durante a cerimônia, foi reproduzido um áudio com palavras de Ziraldo, o que foi longamente aplaudido pelos presentes. Ziraldo Alves Pinto nasceu no dia 24 de outubro de 1932, na cidade de Caratinga, em Minas Gerais, onde passou a infância. Mais velho de uma família com 7 irmãos, foi batizado a partir da combinação do nome da mãe Zizinha com o nome do pai Geraldo. Leitor assíduo, desde a infância, teve seu primeiro desenho publicado quando tinha apenas os 6 anos de idade, em 1939, no jornal A Folha de Minas. Seu maior sucesso, O Menino Maluquinho, saiu em 1980. É considerado um dos maiores fenômenos do mercado editorial brasileiro em todos os tempos. O Brasil perde uma das genialidades, né, de todos os sentidos, humano, companheiro, amigo, meu amigo, meu irmão, de mais de 60 anos, né? Uma relação inteira, seja social, política, racial, humana, né? E a genialidade dele, né? No escrever, no desenhar, né? No dividir, no ser criança. É meu irmão. Eu perco o irmão. A pena, entendeu? Com papel, com ideias pequenas e pérolas. Então, uma pessoa como essa, ela nunca vai esvair, ela não vai embora, entendeu? E não só isso, não é só pela ditadura, que eu já acho uma coisa incrível o cara ter combatido uma coisa dessa. Ele era um amante da liberdade, da como é que fala isso? É de ser 100% quem você é, como uma criança, entendeu? Inclusive, eu fiz um filme que fala sobre isso, que é sobre ele ter essa não ter perdido isso, entendeu? De ser essa coisa autêntica, intensa e apaixonada pela vida. Se vim aqui, né, prestar minhas homenagens, né, despedida, eu vi na física e na jurídica, né? Acho que na física, porque eu tive a alegria e a honra de conviver um pouco com o Ziraldo e, enfim, desfrutar um pouco da companhia, da amizade dele, e na jurídica como prefeito dos cariocas, né? Acho que a gente sabe que Minas Gerais tem uma coisa muito conectada com o Rio, mas o Ziraldo era desses mineiros que marcou a história dessa cidade. A partir aqui do Rio, ele foi construindo esse legado de educador, né, de cara da cultura, de uma pessoa interessante, boa de conversa, enfim, uma vida muito bem vivida, né? Eu soube que ele morreu em paz, né? Que ele nos deixou em paz. Está aqui o Rio de Janeiro lindo, hoje estava previsto chover, fez até sol para homenagear o Ziraldo nessa partida dele.